Agora acho que deve ser Galactus. Show me your strength. No amount of training can prepare you for Galactus. Show me your strength. The battle armor! Live and let die! My first attack! Not bad! Do I frighten him? Yes! Hadouken! Awesome! Hadouken! Deixar aqui os caras não. E agora Galactus. Tem que ativar logo o fator X. Você tem que defender. R1, aí assistência da ajuda, só não funcionou agora. You will not arise. Submit or die. Caramba. Já caiu. Aê! Salvamos a Terra hoje! Away with you! Vai, Galactus! You have saved the Earth! I now must squash you like the bug that you are! Final de Wolverine foi bom! Mine will come back, yours on the other hand! Excuse me, darling, are you looking for something? Desculpe, minha querida. Você está procurando alguma coisa? Isso não é uma reação que eu estou usando para pegar. Vamos deixar para lá, galera. Pronto, agora eu vou fazer um... Vou jogar online agora.